esta hora. É casa do cura, vovó Sandora. Casa do cura, como é que é? É branquinha na tua chaminé. Balas, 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 balé. É casa do cura na tua chaminé. É casa do cura na tua chaminé. Balas, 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 balé. Onde vais, menino, onde vais a correr? Casa do cura, como é que é? É branquinha na chaminé. Balas, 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 balé. É casa do cura na chaminé. É casa do cura na chaminé. Balas, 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 balé. Onde vais, menino, onde vais a fugir? É casa do cura, é que eu quero ir. É casa do cura, como é que é? Sure.